meus amores, vocês querem ganhar 50 reais em bitcoins? Então fica nesse vídeo até o final que eu vou mostrar o passo a passo para vocês, tá certo? Mas antes disso eu vou pedir para vocês, né, o like, né, gente? O like, porque o like ajuda bastante aqui no canal, faz com que eu procure sites, plataformas que realmente paguem para estar ajudando vocês também. E para que coisa melhor, né, gente, do que a gente trabalhar com a internet, um trabalho que a gente gosta e a gente ainda ser o nosso próprio chefe? Não tem melhor, não tem coisa melhor do que isso, tá certo? Então vamos deixar de mais delongas e vamos logo para o meu beijo, meu cheiro que eu sempre dou aqui no canal, e vai ser rapidinho, viu? O primeiro cheiro para hoje é pro Agnaldo Barbosa, que conseguiu fazer o saque dele, então um cheiro. Fico muito feliz para as pessoas que baixam o aplicativo e vem, deixa o feedback aqui. Então, Agnaldo, ó, contente por ti. Um cheiro também pro Thiago Ribeiro. E um cheiro também para o Bruno Patrício e Janaína Pepe. Agora vamos deixar de mais delongas e eu vou mostrar o passo a passo como vocês vão conseguir esses 50 reais. Então, meus amores, vamos lá. Assim que vocês clicam no link que eu deixei aí embaixo, vocês vão ser redirecionados para aqui, o mercado Bitcoin, tá certo? Gente, essa plataforma é tão simples de se mexer, mas tão simples, qualquer pessoa consegue. Então, para você que está começando neste ramo de criptomoedas, eu aconselho muito você ter uma conta no mercado Bitcoin para você ver mais ou menos como é que funciona. Porque as outras, gente, é um pouquinho complicado, tá certo? Para a primeira vez é muito complicado. Então, eu comecei com essa daqui. Eu também tenho conta na Binance e outras. Mas vou ser sincera para vocês. Essa daqui é muito simples mesmo. Tá bom? Olha, eu já gravei um vídeo ensinando passo a passo como criar uma conta aqui no mercado Bitcoin. Comprei na época, foi 100 reais em bitcoins, tá certo? Quem não viu o vídeo, quem não sabe e ainda gostaria de aprender como criar uma conta, eu vou estar deixando o link do vídeo aqui embaixo. Mas vou logo dizendo, é muito, muito simples. Por exemplo, vocês vão clicar aqui, quero começar, e aí vai pedir o e-mail de vocês, uma senha para você confirmar. Você vai ter que baixar um aplicativo que se chama Alt, tá certo? Eu vou estar colocando o nome do aplicativo aqui na tela do computador para você saber qual que é, tá certo? É uma autentificação de dois fatores, então é necessário vocês ter, tá certo? E o resto que vai pedir é endereço, comprovante do RG, essas coisas que toda carteira, né, todo mercado, vocês precisam ter essa autentificação, porque é uma coisa séria, não é brincadeira, tá certo, gente? Então vamos lá, eu vou aqui para a minha conta. Olha, vocês podem ver, tá até fechadinho aqui, eu vou mostrar para vocês os valores que eu tenho, tá certo? Não tô rica ainda, não comecei a ganhar muito dinheiro, mas vou ser sincera para vocês, já ganhei um bom dinheirinho aqui, tá certo? Com essas moedas, comprando, vendendo, negociando, tá bom? Porque tem muita gente que acha que é complicado, mas não é, gente. Só basta conhecimento, né? Você praticar. Mas enfim, gente, vamos lá. Para ganhar os 50 reais, o que é necessário? Você tem que criar sua conta aqui no mercado Bitcoin, que é muito, muito simples. E daí, olha, você tem que fazer um depósito de 100 reais. Exatamente, gente. Mas nisso eu vou perder meu dinheiro, e aí eu vou depositar, não vou ter esse dinheiro, como é que eu faço? Não, gente, você vai depositar 100 reais e você vai começar a comprar. Você pode comprar qualquer criptomoeda dessa daqui, ó, vou mostrar para vocês, tá certo? Bitcoins, Bitcoin Cash, essa daqui também tá super valorizada. Tem essa daqui que o pessoal disse que também tá boa. Aqui no mercado Bitcoins você também pode ver como é que tá a situação de cada moeda também. Litecoin, eu tenho Litecoin, eu tenho Ethereum também, tá certo? Dogecoin também eu tenho. Mas aqui no mercado Bitcoins a gente não tem a possibilidade de ter todas as moedas. Então por isso que existe outras como a Binance, que já tem todas as moedas. E aí essa daqui é super mamão com açúcar, tá certo? Eu nem sei se é assim que se diz o ditado. Mas vamos lá. Gente, para depositar, só basta clicar aqui, ó. Você clica aqui, tá certo? E eles têm um Pix dele, que tá logo aqui embaixo. Olha aqui a chave do Pix dele, tá certo? E aí você faz um depósito de 100 reais, gente. 100 reais.
E aí você pode estar comprando suas criptomoedas, tá certo? Você não vai perder. Suas criptos vão ficar aqui, você pode estar vendendo futuramente, tá certo? Você pode estar negociando. Já pensou, você compra uma criptomoedas, um token bem baratinho e depois de um mês, dois meses, super valoriza, quanto que você vai ganhar? E nisso, você comprando, fazendo essa compra de criptomoedas, você vai estar ganhando os R$50 em bitcoins. Muito simples mesmo. Agora eu vou mostrar para vocês a quantidade que eu tenho aqui. Olha, de WIPSC, de bitcoins, Litecoins, Ethereum. Tá certo? Vou mostrar agora para vocês. Olha aqui meu valor. Eu tenho um valor de R$1.735,44 em criptomoedas. Em reais, não, gente. Olha aqui em reais quanto que eu tenho. 27 centavos de reais. Porque eu fiz um depósito aqui para comprar bitcoins, que foi um vídeo que eu gravei. Eu coloquei R$100 em bitcoins. Tá certo? Então eu comprei, vendi o WIPSC e aí depois eu fiquei com essa quantidade de WIPSC aqui. Eu tenho quase, deixa eu ver se mostra aqui quanto que eu tenho 20 mil WIPSC, né? Eu acho que é aqui, ó, 21.900 WIPSC. Já pensou se essa moeda daqui uns 5 anos ela está valorizada igual a Bitcoin? Gente, eu tô rica, não preciso trabalhar mais. Pois é, olha a quantidade que eu tenho aqui de WIPS. E ainda estou comprando, viu, gente? Sempre estou fazendo negociação, tá certo? Tenho um pouquinho a Ethereum, mas eu tenho na minha outra carteira também, tá bom? O que é de ruim aqui no mercado Bitcoin? Aqui você não tem a possibilidade de comprar outro tipo de moeda que não tem. Aqui não tem todas as moedas, né? Aqui não tem todas as criptomoedas. Mas para quem está começando, eu acho que é uma ótima forma de se aprender como se faz, tá certo? Como eu já falei para vocês, se você quiser comprar, por exemplo, nisso eu quero comprar. Coloquei, eu depositei os R$100. Agora eu quero comprar Litecoin. Aí você vem aqui, clica em Litecoin. Aí compra aqui, comprar, clica aqui em comprar e vender. Aí aqui é muito, muito simples. Aí você quer comprar, por exemplo, R$200 ou R$100. R$50, você pode estar comprando também R$50. Por exemplo, você colocar R$100, você pode comprar R$50 de uma, R$50 de outra, tá certo? Não é necessário você comprar os R$100 das duas. Aí, ó, a quantidade que você vai receber aqui é 0,20.390 Litecoins, tá certo? Eu vou até comprar mais um pouco de Litecoins, porque eu acredito muito nessa moeda. E é isso, gente, não tem bicho de sete cabeças, tá bom? Olha aqui, vocês podem ver, olha, tem uma, na data 11/5, eu fiz uma compra aqui, não, eu vendi aqui, ó, peguei R$1.957, tá certo, que deu aqui finalizado, olha, mas é muito, muito, muito simples, não tem bicho de sete cabeças, gente, aqui, pra mexer, tudo muito fácil, muito simples. Outra coisa, esse valor aqui em criptomoedas geralmente não fica aqui, tá certo? Fica em uma carteira digital. Ou você faz a sua carteira digital, ou você pode estar comprando uma. Mas para comprar a carteira digital, por exemplo, na Amazon vende, elas são assim, um preço bem salgadinho. Eu comprei a minha e não chegou ainda, então, por isso que eu deixei aqui. Mas é aconselhável que sempre vocês façam a compra de vocês e coloquem na carteira digital de vocês. Tem vários vídeos no YouTube ensinando como fazer uma carteira digital. Inclusive, eu já gravei alguns aqui, tá certo? Ensinando como se cria a carteira digital para você estar guardando suas moedas, suas criptomoedas. E o mais importante de tudo, não perder a senha. Porque já pensou? Eu perco a senha desse negócio aqui? Eu já era, já perdi meu dinheiro. Então, carteira digital é a mesma coisa. Você tem que criar sua carteira digital e guardar as senhas, certo? E é isso, gente. Eu acho que eu falei tudo, que eu mostrei tudo pra vocês. Ficou bem claro pra vocês, né? O que precisa. Precisa de você faça um depósito de R$100, compre em criptomoedas e aí você ganha R$50. Aí você pode estar vendendo, trocando, pode estar guardando, né? Que o mais aconselhável é guardar para que ela se valorize futuramente. E é isso. Se você quiser saber o andamento das moedas, você também pode ver aqui, ó. Você clica aqui em Bitcoins,
Aí, painel negociação, você pode estar vendo mais ou menos aqui, ó, preço que as pessoas estão comprando, que estão vendendo, tá certo? Tudo muito, muito, muito simples de se ver aqui no mercado Bitcoin. Eu volto lá com vocês. Então, meus amores, vocês viram aí o passo a passo do que precisa. Só precisa vocês, né, vou falar novamente, criar uma conta e fazer um depósito de 100 reais, tá certo? A plataforma, como eu falei antes, é super confiável, gente. Não tem perigo de vocês perderem o seu dinheiro. Você pode estar investindo em outras moedas que estão super valorizando. Vocês viram aí, eu tenho uma quantidade de UIBs, que tem uma quantidade pequena de Bitcoin, de Ethereum, tudo que eu fico guardando. E depois eu vou transferindo tudo para a minha carteira digital, tá certo? Eu comprei uma carteira na Amazon, que é tipo um chip. Eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês como é que funciona, mas existe várias carteiras digitais que você pode criar pela internet, tá certo? Existe várias possibilidades também pra vocês comprar nesses mercados e depois vocês transferem pra sua carteira particular. Mas eu estou falando eu mesma, eu gosto de estar comprando, estar guardando, porque as moedas super vão se valorizando e a gente vai ganhando mais dinheiro com isso, tá certo? Então, meus amores, o vídeo de hoje foi esse, eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam, não se esqueceram de curtir o vídeo, curte agora no finalzinho. E é isso, um grande, grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau!